No vídeo de hoje eu vou tirar uma dúvida que surgiu aqui no canal a respeito de como fazer um preenchimento automático de escalas em dias ímpares e pares. Vamos dar uma olhadinha aqui como é que seria isso. Esse colaborador aqui, ele vai trabalhar no dia 1º e depois ele só volta no dia 3 e assim vai intercalando. Se eu vier aqui e deixar em branco, ele automaticamente vai preencher a escala para o dia par. Se eu vier aqui no colaborador 2 e colocar um X, der Enter, ele automaticamente vai considerar só os dias ímpares. E aí vocês observem que já preencheu tudo até o final e lá na última coluna nós temos o total de dias em que cada colaborador trabalhou. E eu coloquei também uma outra planilha de escala de definição de turno. Por exemplo, o funcionário que vai trabalhar tanto de dia quanto de noite, quando vai trabalhar só durante o dia ou só durante a noite. Então quando eu coloco aqui para D, por exemplo, ele já automaticamente modifica todos para D. Já aqui embaixo eu coloco para DN, mas vocês vão ver que ele não vai trocar. Por quê? Como o primeiro está sendo preenchido e os demais devem seguir o primeiro, eu vou clicar aqui e vou trocar o DN aqui. Então a gente vai ver esses exemplos aqui como que eles vão funcionar no Excel. Vamos lá. Deixei aqui a planilha em branco para vocês poderem ver. E aí nós vamos começar a trabalhar. Lembrem que o primeiro dia é onde vocês vão inserir as informações e os demais dias vão ser calculados de acordo com o primeiro. Então, eu vou esticar aqui um pouquinho, só para ficar mais fácil para a gente poder ver. Igual a si, que é a fórmula que eu vou utilizar. E aí eu vou analisar se essa minha célula aqui está preenchida ou não. Para ficar mais fácil, eu vou colocar um X aqui já de uma vez. Então, vamos lá. Igual a si. Vou analisar, então, se ela é diferente de vazio. Então, vou usar o símbolo diferente, que é o sinal menor com o maior, abro aspas e fecho aspas, ponto e vírgula. Se ela for diferente de vazio, então essa minha segunda tem que ser vazia. Observem, se aqui está preenchido, aqui tem que ficar vazio. A próxima tem que ficar preenchida, ok? Então, essa daqui vai ficar vazia, ponto e vírgula. E agora, se não estiver preenchida, se aqui estiver vazio, significa que no dia 2 o funcionário vai precisar trabalhar. Então, a gente vai colocar aqui um X, certo? Dando Enter, deixou aqui vazio, não está mostrando nada, porque aqui está preenchido. Eu vou clicar na alça de preenchimento e vou arrastar até o final agora. Dei uma olhadinha que ele já intercalou todos os dias para mim, pegando todos os dias ímpares. Agora, eu vou pegar essa minha fórmula aqui e vou arrastar para baixo, ok? Observem que aqui está vazio, ele já puxou o X intercalando para os dias pares. Se eu vier aqui colocar um X e der Enter, ele automaticamente vai modificar, ok? Então, assim, vocês conseguem preencher a escala, né, intercalando aí um dia sim, um dia não, de uma forma bem mais simples. Agora, vamos calcular o total de dias para esses plantões. Eu vou colocar igual, conte-se. Vou selecionar todo o meu intervalo até o dia 31. Então, para isso, eu vou clicar Ctrl Shift, seta para a direita. Então, ele pegou até o dia 31 para mim. Ponto e vírgula e vou procurar todos os X que eu encontrar. Dando Enter, já mostrou ali para mim. Vou dar dois cliques para jogar para baixo. Então, o primeiro colaborador trabalhou 16 dias e o segundo 15 dias. Agora, eu vou mostrar para vocês aquele outro formato em que eu defino o tipo de turno. Então, vou clicar ali. Eu vou ter, então, diurno e noturno separado. Vocês podem colocar aí o tipo de turno que vocês precisarem, ok? Eu coloquei essas informações na minha tabela de base para não misturar e não poluir a minha planilha de lá. Então, são essas siglas aqui que eu vou utilizar. Vou voltar na escala de definição de turno e eu vou colocar essa especificação aqui. O dia primeiro, eu também tenho essa minha definição. Então, eu vou selecionar essas duas colunas para aplicar a validação de dados. Então, vamos lá. Dados, validação de dados. Eu vou clicar em qualquer valor e vou clicar em lista. Feito isso, agora eu vou clicar na setinha da fonte, vou lá na base e vou selecionar o intervalo que eu quero. Vou clicar na setinha de volta e vou dar OK. Então, vocês vão observar que eu vou ter aqui no turno as minhas siglas e eu vou ter aqui no dia primeiro também as minhas siglas. Por que eu preciso fazer isso? Por causa do cálculo que a gente vai gerar agora. Então, vamos lá. Vou deixar aqui preenchido, vou colocar aqui que esse vai ser um turno diurno e noturno. Tá preenchido. Então, vamos lá. Igual a si,
Esse meu valor for diferente de vazio, essa minha coluna vai receber vazio, ok? Ponto e vírgula. Agora, se aqui não estiver preenchido, eu preciso indicar o tipo de turno que está aqui, tá ok? Porque se aqui tiver vazio, eu não coloquei referência nenhuma de qual tipo de turno que é. Então, ele não vai saber replicar para frente qual é o tipo de turno. Por isso que a gente tem que definir tanto aqui no tipo de turno, quanto aqui na minha coluna 1, tá bom? Então, vou dar Enter, ficou vazio. Vou arrastar até o final. Olha, já foi intercalando para mim certinho. Vou pegar aqui, vou arrastar para baixo. Deu zero para todo mundo, porque eu não tenho definição nenhuma aqui. Lembra que eu preciso definir o que está aqui do lado? Aqui tá vazio, ele não tem definição. Então, vou clicar aqui na setinha e vou escolher se vai ser noturno. Então, ele já modificou noturno para mim, para todos os dias pares. Viram como que a gente consegue montar bem fácil? Aqui eu não preciso travar nada, porque quando eu chego na coluna do dia 3, por exemplo, se eu der dois cliques aqui, ele está pegando o que está no conteúdo de C3, que é o que está aqui, que nada mais é do que o DN, tá? Então, ele vai sempre incrementando mais um, mas ele vai indicando o que está na coluna com valor. Então, ele dá certinho. Vamos lá fazer o nosso total de plantões, igual a CONTE-SE. E aqui a gente tem um pequeno detalhe. Na outra, era somente X. E aqui a gente tem vários outros tipos. Então, para a gente poder fazer isso aqui funcionar direitinho, nós vamos selecionar o intervalo, primeiro, Ctrl Shift seta para a direita, ponto e vírgula. Nós vamos aqui colocar os seguintes caracteres: aspas, ponto de interrogação, asterisco e fecha aspas. Estou indicando para ele o seguinte: olha, tem que ter um caractere, não importa qual seja, mas tem que ter um caractere. E não me importa se tiver mais caracteres para frente, nem quais caracteres são, ok? Estou indicando para ele, olha, tem que estar preenchido. Feito isso, vou dar Enter, fez o cálculo para mim, dois cliques para baixo, já fez o cálculo também. Agora eu vou ensinar para vocês como que a gente vai automatizar um pouquinho mais essa planilha. Como assim? Quando eu inserir um colaborador aqui, ele automaticamente vai puxar todos os cálculos, todas as referências para a linha de baixo. Tá? Então, a gente vai transformar isso aqui em uma tabela. Antes disso, eu vou selecionar aqui e eu vou aplicar as bordas. Então, vou clicar aqui na setinha, todas as bordas, para que ele traga as bordas para mim também. E com relação à configuração da fonte, também vou deixar aqui como Arial, vou dar Enter, tamanho 11, e eu vou tirar e aplicar o negrito de novo, tá ok? Para ele tentar puxar aqui para baixo o máximo de configurações, formatações possíveis, tá bom? Nós vamos selecionar da linha 2 até o final, lembrando que a linha 2 não pode estar mesclada, tá? Não pode ter nenhuma mescla aqui. Nós vamos inserir, tabela, nós vamos deixar o intervalo do jeito que está, e nós vamos deixar marcada essa opção aqui porque nós temos cabeçalho, tá? Nosso cabeçalho está aqui em cima. Vou dar OK. Não se assustem aqui, nós vamos mexer em uma configuração primeiro. Eu vou aqui em cima, em design da tabela. Vou clicar nessa setinha aqui, esse botãozinho de mais, e vou clicar aqui que eu não quero nenhuma formatação. Pronto. Próximo passo, vou clicar em botão filtrar, eu vou desmarcar essa opção porque eu não quero esses filtros. Aqui ele mudou um pouquinho, ele deixou tudo em uma linha só, a nossa parte do total de plantões e tipo de turno. Eu vou reduzir aqui porque eu não preciso de uma largura tão grande e aqui também. Agora vamos lá, vou colocar aqui colaborador 3, jogando para cá. Viram que aqui ele não pegou a nossa configuração? Eu posso também arrastar para baixo aqui, que ele vai puxar para a gente e depois é só a gente alterar, não tem problema. Aqui eu vou tirar, vou colocar aqui como diurno agora, ele já fez alteração para mim, mas eu quero aqui que fique no primeiro dia. Então ele já fez a alteração toda e aqui ele já fez a alteração para mim também da minha quantidade de dias de plantão. Agora vamos fazer mais uma coisa aqui. Eu quero que ele coloque para mim todos os sábados e domingos na cor cinza, ok? Então eu vou selecionar todo esse meu intervalo aqui. Vou lá em formatação condicional, nova regra. Vou escolher essa opção daqui de baixo, usar uma fórmula para determinar quais células devem ser formatadas. E nós vamos usar uma fórmula aqui. Qual é a nossa fórmula? Se for sábado ou domingo, faz a formatação. Então, igual ou
Vou indicar a minha célula que tem escrito os dias da semana, tem que ser a primeira. Vou colocar se ela é igual a sábado. Ponto e vírgula. E também vou ver se ela é igual a domingo. Então, clicando nela de novo, igual a domingo. Vou fechar meu parênteses, porém, antes de eu mexer aqui no restante das minhas formatações, eu vou tirar o cifrão que tem antes do C, porque eu preciso que ele fique destravado. Feito isso, agora eu vou clicar em formatar, vou clicar aqui no cinza mais escuro, vou dar OK e vou dar OK de novo. Então, dê uma olhadinha que tudo que é sábado e domingo ele já aplicou para mim. Vamos ver se ele incluiu na tabela? Então, vou arrastar isso aqui para baixo. Ó, já incluiu, já trouxe para gente. Ó. Vou colocar como DN e vou deixar aqui como um dia par para essa escala. Então, olha, sábado e domingo ele já fez o preenchimento para gente, né, direitinho, e já fez os cálculos ali para mim do total de plantões e já está tudo certinho. Se vocês não quiserem colocar como tabela, mas quiserem fazer essa formatação, vocês podem fazer, tá? Ela não depende da tabela em si, ok? É isso, minha gente. Espero aí que ajude vocês, que facilite o dia a dia. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!